Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez na Casa das Torres, gravando vídeo para o canal. Para quem é nossos irmãos, a paz de Deus. Para quem curte o nosso canal, um forte abraço, tamo junto. Tô aqui falando, irmãos, do método, né? Já gravei dois vídeos, introdução ao elementar, Burbank Elementary Method, ok? Introdução nesse curso. Os irmãos vê que a gente tem tanta dificuldade. Essa aqui é a lição 1. Expliquei para os irmãos aí, né? Nos outros vídeos. Os irmãos assistam os vídeos, assista até o final, tá? Assista até o final, que vai aprender, irmão. A gente não sabe tudo. Talvez a gente, não precisa aprender. Eu já sei. Os irmãos Gilmar aí vem falar e fica falando um monte de minuto aí e não fala nada, né? Mas se o irmão parar com calma, carinho, né? E ouvir, o irmão vai ver. Olha a nossa dificuldade aqui. Isso é um material do professor Fábio, irmãos. Do professor Fábio. E ele passou pra gente. Isso aqui ele estudava no conservatório. Tá? Então não estamos aqui inventando nada, não. Vê a nossa dificuldade, irmãos. Aqui, ó. Tá vendo? Ó. São quatro tempos, descansa quatro. Quatro tempos, descansa quatro. Quatro tempos, descansa. Por isso que os irmãos fazem o negócio lá da luva. Lembra lá que ensina? Ensina nós, só que quantos e quantos que não, né? É, vai fazer você respirar. Não é verdade. A gente tem que aprender muito. Não sabemos nada, nem tocar o zinho, tá, irmão? Que nós somos tudo músico pom-pom, né? Pom-pom, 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 pom-pom nas notas. Pom, e só dá a cabeça da nota, não dá a nota como é. Pom-pom, pom-pom, pom-pom. É desse jeito, é o músico pom-pom, né? Então, aqui vai ensinar o irmão segurar os quatro. Fá, tá? Eu aprendi assim, agora é fá, né? Eu vou ensinar daqui do jeito que eu sei e do jeito que funciona. Porque esse tá, eu nunca vi dar certo a voz com a batida da mão, né? E regendo também, eu nunca vi nego regendo assim. Os irmãos regendo, né? Eu não vi. Né? Tem. Mas eu nunca vi. Eu ia bastante ensaio. Agora não, difícil eu ir. Mas eu ia bastante. Né? Quando não podia também ir. Tá vendo? Aqui, irmãos, ó. Vamos ver. Que aqui já são quatro notas. Aqui ele ensinou a gente. Dá quatro, descansa quatro. Dá quatro, descansa quatro. Ó. Até a lição quatro. Deixa eu ver. Não, até a lição 3. A lição 4, irmãos, ó. Já você já não respira, você já não descansa. São oito tempos. O que que é esse oito tempo aqui, irmão? Esse oito tempo. Ó, tá vendo isso aqui? Os irmãos estão vendo? Isso aqui é para você começar aqui e terminar aqui sem respirar. Começa aqui e vai aqui sem respirar. Tá? Olha a dificuldade que quem estudou esse método tinha, ó. Tá? Aqui, ó, se os irmãos verem, ó. Tá vendo? Posição 1 e 2. Posição 0. É, tá parecendo que é 0. Mas aqui é 1 e 3, né? Aqui tá parecendo que é 0. Aqui aberto. Aqui o 2. Aqui o 1. Ixi, não tava nem com ele. Não tava nem vendo, ó. Bem fraquinho, 1 e 2. Aqui é 1 e 3 ou 4. Aqui é aberto. Aqui é o 2. Aqui é o 1. Aqui é o 0. Tá vendo, irmãos? E isso aqui, ó. É para respirar. 4 respira. 4 faz 2 compasso, respira. Se tiver as notas, é semi-ligada. Mas no mínimo a gente tem que fazer o quê? 2 pentagrama, né? Né? Dois pentagramas, tá vendo? São oito movimentos a gente tem que fazer. Então esse é o método pra tuba que a gente vai começar a estudar e colocar aqui, irmão. Tá? Vai ter muito falatório, vai ter, vou falar bastante, vou tentar colocar o melhor aqui. E falar, ó, essa lição tal, eu vou colocar lição tal, lição tal. Os irmãos que quiser o método, o que que faz? Ou compra, tem para venda. Ou eu vou ver se o irmão tem, né? Se o irmão. Eu tô sem o telefone dele, sem o WhatsApp dele. Vou ver se eu arrumo de novo.
Se tiver para ele mandar no meu e-mail, tá? Ou o que que eu vou fazer, irmãos? Eu tiro foto, mando para os irmãos, irmão imprime e vai, né? Eu vou ver se dá para fazer tudo em PDF, sei lá. E mandando para os irmãos. Não adianta ter esse método aqui, irmãos, também não estudar, tá? Não estudar e não querer mudar, não querer ficar melhor. É difícil, irmão Gilmar? É. A música é difícil. Se fosse fácil, todo mundo era músico, né? Para formar um músico aí, irmão. Cooperador saiu um, tem outro amanhã. Saiu ancião, tem outro amanhã. Saiu, tem outro amanhã. Músico, não. Músico não, saiu para formar um músico é difícil, irmão. Então, vamos dar valor no nosso ministério. Isso, mão de maré é fácil? Não é fácil, é difícil. O irmão gosta do Amadeu Russo Verde? Adoro. Acho, fazer aqui no irmão, adoro só teu Deus. Mas eu adoro, eu acho muito, ele é muito bom. Só que ele é clave de sol, né? Fica bom, o músico fica bom. Mas esse aqui também tem as suas vantagens. Eu não sei os irmãos, mas eu estudo em tal método. Manda também, que eu preciso conhecer, talvez, né? Eu tenho outro método também, irmãos. Eu não sei onde tá, tá? Eu não sei onde tá. Eu tenho outro método de tuba também, tá? Mas dá pra gente fazer PDF. Eu não sei, eu vou estudar um meio aqui. Perdoa a sonoridade, irmão. Que a nossa plástica aqui tá meio complicada, né? Mas fazer o quê? É isso que temos pra hoje. Tá bom? Tá bom? Então, pra gente estudar e não ficar batendo nota, é inário 5, não é inário 4, né? Pra gente, também eu tô falando pra mim também isso, irmão. Não tô falando só pros irmãos, não, e quem quer aprender a música. Trompete, trombone, talvez a gente ensina aqui algumas coisas, irmão. Tipo, tuba não, instrumento transpositor, já, os outros já são, não sei o quê, essas coisas aí. Mas o irmão aprendeu novo dedilhado, já. O irmão aprendeu a tocar real, que é o inário em dó. Todos os instrumentos se toca lá, né? No inário em dó, no inário preto. Maravilha. O irmão já vai descartar. Tem um irmão. Vou fazer outro vídeo. Tem um irmão que tá aprendendo aqui comigo. Então ele já tá aprendendo as novas. Fala pra ele. A tuba dele é em si bemol. Ele comprou aqui na casa das tubas. Fala pra ele, dá o sol. Ele já dá aqui, irmão. Já dá 1 e 2. Já dá 1 e 2. Ou poderia ser aqui, né? Mas ele já... Eu gosto daqui que afina mais na tuba. Ele já dá aqui. Dá Fá. Ele já solta. Entendeu? Então, ele já aprendeu. Isso já pegou ele. Ele já vai tocar no inarindó. O que ele vê? Vai dar dó, ele já aperta aqui o 4, irmão. Então, ele já tá no novo dedilhado. Isso é ótimo pra ele. Tá bom? Porque ele vai tocar qualquer coisa que dá para ele. Irmãos, eu tenho que estudar muito, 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 muito. Quem tiver material para estudo, envia para o Monjumar, se poder explicar, porque eu aprendo por repetição, irmãos. Repetição. Eu aprendo. Sou ruim de música, ruim. Ruim de música. Mas o que eu sei, eu passo para os irmãos. E o que eu não souber... Eu pergunto pro irmão Freitas, pro irmão Rodrigo, pro irmão Gabriel, quem mais? Pro irmão Fábio, né? O servo de Deus que conhece mais do que a gente, sabe falar melhor do que a gente, mais bonito do que a gente, né? Tem uma didática melhor. Irmão Gilmar, só misericórdia, mas estamos aqui fazendo devagarzinho aqui, que os irmãos tentem aprender alguma coisa, tá bom? Pra ficar melhor, pra quando a gente não ensaia, o irmão falar alguma coisa, a gente já sabe. Eu falei, Casa das Tubas!